ainda está só, acelera ele no fundo que ele... Então tá. A gente tá precisando óleo aí. De óleo nova. É lá em cima, né? Bomba de óleo, na mesa. Na mesa acabou. Liga ele aí. Acelera ele. Ah, quero pressionar. Tá. Acelera ele só pra voltar o grip ali. Tá, rola largar na lenta. Bota virar aí pra ver. Sem acelerar. Não era bom desligar aquele outro ali? Não, não. Aí, Tola. Sai virando um pouco aí, vai. Não cabe.